Bruxismo causa DTM. Será que é isso mesmo? Essa relação, ela até existe, mas ela não é tão direta quanto a gente imagina. O bruxismo é um ato involuntário de apertar ou ranger os dentes. Já a DTM é uma disfunção que envolve os músculos da mastigação, as articulações temporomandibulares ou até mesmo ambos, e que podem ter diferentes causas. É verdade que o bruxismo pode ser um fator que agrava ou desencadeia a DTM, principalmente quando existe sobrecarga muscular e articular. Mas o diagnóstico não pode ser feito apenas com base nisso. Tem paciente com bruxismo que nunca sentiu dor, assim como temos pacientes com DTM que nunca apertaram os dentes. Por isso eu bato sempre na tecla que o mais importante é fazer uma avaliação criteriosa, que leva em conta o histórico clínico, os exames físicos e, se necessário, os exames de imagem. Então, se você tem dúvidas se o seu problema é bruxismo, DTM ou ambos, agende uma consulta aqui no link da bio.